Mais uma vez estamos juntos com o programa Viver Bem Unimed Campos. Seguimos nossa série de cuidados com as crianças neste período de verão e férias. Em nossa sala de entrevistas, vamos abordar os cuidados com a dengue, chikungunya e zika, todas relacionadas ao Aedes aegypti. Nosso convidado é o especialista Luiz José de Souza. No nosso quadro Coma Bem e Viva Melhor, a nutricionista Rayara Morisson fecha a sequência de receitas para as festas de fim de ano com um passo a passo de uma deliciosa rabanada. O viver bem UniMed Campos começa agora. Estamos com dois profissionais médicos em nosso estúdio, o nosso consultor de saúde, o Dr. Paulo Irano, e também o diretor da Sociedade Brasileira de Clínica Médica e também diretor do CRDI, o Dr. Luiz José de Souza. Doutor Paulirano, mais uma vez aqui abordando agora a chikungunha, já com uma situação de epidemia que preocupa ainda mais, como nós já havíamos monitorando essa situação no programa anterior com a participação do doutor Luiz José. Estamos efetivamente num momento de epidemia. Visto que os números mostram que é, nós já temos mais de 1.500 casos, que seria o nível mais ou menos que determinaria a epidemia, e já ultrapassando a mais de 2 mil casos no dia de hoje, e isso nos traz muita preocupação, e para isso convidamos mais uma vez o Dr. Luiz José para que ele pudesse é, orientar aqui. A gente traçar alguns parâmetros aqui em relação à questão dos cuidados, quais são os sinais e sintomas importantes de alerta e o que deve ser feito quando se suspeita dessa doença. Muito obrigado, doutor Luiz José, mais uma vez, pela sua presença e gostaríamos então que o senhor abordasse essa questão da epidemia do vírus da chikungunya na nossa cidade. Doença nova que nós estamos aprendendo dia a dia, né? E aqui em Campos a grande vantagem a gente tem, porque é centralizado, nós temos um prontuário eletrônico, então a gente tem uma noção epidemiológica do que está acontecendo. A chikungunya ela, ela chegou ao Brasil em 2014 e espalhou logo para o Nordeste todo. Né? A gente sabia que esse ano a gente ia ter uma epidemia de chikungunya no estado do Rio. Ela tem algumas particularidades que o nosso programa de, de informática mostra muito bem: é, o período de incubação da doença, ele é muito curto, ou seja, o período da picada do inseto, do mosquito, até aparecer os sintomas. Esse período é de dois a quatro dias, enquanto da dengue, em média, dez dias. A zika também. Então, é um período curto e o período de viremia, que é o período que o paciente tem febre, tem os sintomas, as artríticas, os sintomas evidentes. É longo. Então, por ter uma viremia longa, um período de incubação curto, a transmissão é muito mais rápida. Então, a, o mosquito tem mais chance de estar tá picando as pessoas e adquirindo o vírus. Porque a pessoa está com a viremia prolongada e ele estando ele, com o vírus, ele pica uma pessoa doente, adquire o vírus, ao picar uma pessoa sadia, transmite. Então, por isso que a gente está vendo, por exemplo, numa casa quatro pessoas infectadas. Numa rua, a rua toda, coisa que a gente não via com a, com a dengue. Então, quer dizer, nós vamos ter um volume de, de, de casos muito grande. Quer dizer, a doença já espalhou em vários bairros. Vários distritos, então nós vamos conviver com o chikungunya igual o Nordeste conviveu, ficar dois anos no mínimo tendo caso de chikungunya, entendeu? É, porque essa, a, a população toda é vulnerável, né? a susceptibilidade é grande, não tem ninguém imunizado. Porque quando a pessoa ela adquire a doença, ela, já, ela não vai ter a segunda vez, é igual a dengue, né? Dengue você pode ter dengue quatro vezes, porque tem quatro serotipos, chikungunya é um só, mas até você, a, toda a população ficar é, imunizada vai demorar. Então, nós vamos conviver com a chikungunya por muito tempo, e isso era esperado já há muito tempo que chegasse, quando chegasse no Brasil ia acontecer, infelizmente isso está acontecendo. E aí, a explicação com relação à redução do número de casos de dengue em relação ao ano passado, se dá por conta também de uma parcela da população já estar imunizada? É boa pergunta. É, a dengue, é, ela, nós tivemos aqui em campo, por exemplo, três é, três vezes a epidemia sorotipo 1. Tivemos epidemia do 2 e tivemos do 4 e do 3. Lógico que vai retornar. O 1 um vai ser mais difícil. O 1 um, praticamente está todo mundo imunizado. Mas o vírus é muito interessante. Quando tem um vírus, é, dessas arboviroses, dominando, o outro não entra. Entendeu? Às vezes nós chegamos a ter a circulação do 1 um e do 4, mas o 4, o sorotipo 4 da dengue, não resistiu. Ele não conseguiu acompanhar o 1. Um. Então sempre sobrepõe. Então agora nós estamos convivendo só com a Chikungunya. Pensava-se que a gente estava com dengue junto, mas a chikungunya, nós estamos observando, que a gente vai ter que escrever isso, porque não está escrito ainda, que ela, ela tem uma grande parte, que tem a clínica de dengue do, dos pacientes. Ele tem a sintomatologia de dengue, fica prostrado, as praquetas caem, e a maioria, a grande maioria, são os sintomas articulares, que fica mais fácil da gente fazer o diagnóstico, que as dores em várias articulações, pegando tornozelos, joelho, Mãos e com, com inchação, com edema, e aviso punho, então, é, e alterações dermatológicas também que ocorrem com frequência, então fica mais fácil fazer o diagnóstico, porque é um, são os sintomas mais típicos. Mas nós temos pacientes que foram hospitalizados, que a gente confirmou chikungunya e dengue negativo. Então não, nós não estamos tendo casos de dengue, só chikungunya. Eu acho que esse ponto, doutor José, é que o senhor relata aí, e como estamos numa epidemia de chikungunya, e não há dúvida nenhuma de que só temos a epidemia e a gente repetia esse refrão lá atrás nos casos dessas arboviroses, e que só temos a doença porque nós temos o um mosquito. E quando o show alerta que ele tem uma transmissão muito rápida e fácil pela falta de imunidade da população, é preciso estar atento para isso. Então, se nós temos numa casa quatro casos, se temos uma rua toda que todos ficam, por que, que isso acontece, doutor Luiz? Acontece porque nós temos um mosquito em grande quantidade circulando nessa região. Então, acho que esse é um ponto que todos devem pensar, todos devem refletir sobre isso, porque nós só temos essa doença e só estamos em epidemia porque nós temos um mosquito circulando naquela área. Eu acho que esse é um ponto importante que o senhor deveria chamar a atenção se possível para a nossa população. É, eu acho importante a gente lembrar o, o ciclo do mosquito, né? Porque o mosquito, ele vive em torno, ele nasce em sete dias, né? E pode viver de 30 a 40 dias. Então ele nasce é o ovo, a fêmea coloca os ovos em recipientes, tampinhas, garrafas, pneus, lugares mais variados possível, sempre na borda. Ela tem de 100 a 300 ovos, cada postura, e ela espalha. Com a chuva, com a água, eu, eu, a água limpa, né? em contato com esse ovo, a eclosão e forma a larva. Esse processo da larva, isso que não pode acontecer, é onde nós vamos combater, onde os agentes do CCZ combatem, onde nós temos que combater. É não deixar a água limpa no depósito, porque essa água limpa vai haver eclosão, vai formar a pupa, e da pupa vai para o mosquito adulto em sete dias nasce o mosquito. E esse mosquito pode ter de... de, de mas pode chegar a três posturas, e cada postura de 100 a 300 ovos. Então você vê que faz o, o, o estrago é grande, né? Com um, um, a fêmea, o que uma fêmea tem capacidade de fazer. Então esse trabalho de prevenção é de fundamental importância, a gente fala isso todo dia, a população acaba não fazendo, mas se adquirir uma doença, você fica incapacitado, o paciente fica mutilado, ele chega para a gente, às vezes de cadeira de roda, porque não consegue andar se arrastando com dores intensas, é só ir lá na sala de espera que fica a maioria, estão com dores intensas na articulação, não consegue levantar. Quer dizer, é, e você usa os analgésicos no início, que no início a gente usa analgésico, mas depois a gente. Tem que ter todo o cuidado no um paciente diabético, um paciente hipertenso, mas a gente tem que usar corticoide, que só vai melhorar com corticoide, aí vai reduzindo a dose, aí depois os que cronificam, volta a ter a doença de novo, você tem que reintroduzir medicamento e outros, outros, outros métodos de terapêuticos. Então, é uma doença horrível que tem que conviver com ela. Então, o mais importante de tudo foi como o doutor Paulo falou, é, é trabalharmos na prevenção, diminuir os focos. Se a gente conseguir diminuir os focos, nós vamos ter uma epidemia menor na, na, na sequência daqui para frente. Então, mais uma vez só para reforçar, eu acho que esse é o maior recado, mais importante desse programa de hoje em relação à epidemia da chikungunya, é de que todos nós, cada um, deve tomar conta do seu terreno. É muito importante isso, e divulgar isso com seus vizinhos, os seus amigos, os seus parentes, para que cada um cuide do seu quadrado, vamos dizer assim. E com isso, com certeza, nós teremos um menor, uma menor possibilidade de termos ali uma contaminação, consequentemente, uma difusão dessa doença e tornar a rua toda. É, acometida pelo chikungunya. Então, só mais um dado, doutor Luiz, eu gostaria que o senhor ressaltasse como sinal de alerta, o que, que é que a pessoa sente realmente no início do quadro e que ele deve logo procurar então uma assistência até porque, como o senhor falou, as complicações podem ser muito graves e podem levar inclusive ao óbito. Então, não é uma doencinha qualquer, não é uma gripe qualquer, são doenças graves e também gostaria que o senhor é, falasse sobre a questão de grupos maiores, de maior risco, que são as criancinhas, os idosos e também as gestantes. Exatamente. Os sintomas começam com febre, mas pode ter pacientes sem febre: febre, é, dor de, pelo corpo, mialgia, dor no corpo, dor de cabeça. E depois, terceiro, quarto ou quinto dia, as lesões de pele que são muito variadas. Pode vir temas que é tudo vermelho, pode ter xantema, tem coceira também. E vesículas, essas lesões de pele mudam muito. Além, e às vezes imita até uma, uma erisipela: fica a perna demaciada com aquilo a canela né, é, vermelhada. Então, eles são é um quase típicos da, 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 da chikungunya, nós estamos encontrando. E essa artrite que instala, que vai, pode se arrastar ou não, porque nós temos uma forma aguda, subaguda e crônica. A subaguda vai até três meses. uma frequência grande e crônica, em torno de 5 a 7% dos pacientes. A maioria, a grande maioria, melhora em 10 dias, 15 dias. Mas os sintomas variam muito e é bom lembrar a particularidade e, da grávida, né, que pode transmitir. Quando era adquirido na, na, nos últimos 15 dias de cungunha, transmitir por recém-nato e pode, não é uma frequência muito grande, mas pode nascer com alterações horrorosas de pele, problemas hepáticos, é, hematológicos, pulmonares, isso pode ocorrer. E que a, essa transmissão no final. E em idosos, pacientes idosos e pacientes que têm comorbidade, pacientes que têm contador de doença cardíaca, de doença pulmonar obstrutiva crônica, diabetes. O vírus pode descompensar e agravar esse, é, o quadro dessas doenças, para ser oncológico. Então, é, o, por isso que a gente bate nisso. O importante é tentar evitar a doença. Temos que trabalhar para não adquirir a infecção pela chikungunya, que a chikungunya é uma doença que não é agradável em sintomas. Principalmente, nesse caso, das grávidas. né? E nesse finalzinho de gestação, o cuidado deve ser redobrado, né, doutor José? Nesse não. caso, em específico, as grávidas devem usar algum tipo de proteção, repelente, indicado aí é, pelo médico que está acompanhando, né, a, fazendo o pré-natal dessa gestante. Exatamente, isso é muito importante. A grávida, a gravidez, o tempo todo, eu não digo nem no final, toda grávida, ela é porque a transmissão é para da manhã. Então eu sempre falo. Eu, Cobre mais o corpo, porque tem mania de deixar a barriga de fora, perna de fora. Cobre mais o corpo, usa roupas, calça comprida, camisa de mão comprida, blusa comprida. Usa repelente. A parte da manhã ter, evitar ficar exposto, porque a doença é mais frequente em mulheres que homens, bem mais frequente. E os sintomas são mais intensos e de 50 a 70 anos e em mulheres também que já tinha é, o problema articular prévio. Então, já é uma paciente que já tem artrose, os sintomas vão ser muito mais intensos. Então, isso é importante na gravidez é no, no horário da manhã, em crianças também. Esse horário da manhã é muito importante que o mosquito vive dentro da residência ou em volta da residência. Né? A gente sabe que esse saneamento domiciliar é o principal trabalho que, é, que, os pacientes têm, que as, as pessoas têm que fazer, porque é fazer aquele, aquela vistoria no seu quintal, que na maioria das vezes não fazem. É, adquire a doença, a gente fala, sabe que tem que fazer, mas não faz. Não vão olhar, ver se a caixa d'água está vedada, se tem lá a água na laje, se tem depósitos. Então, esse cuidado com o lixo. O lixo tem que ser separado e sacado e tem que ter destino final adequado. O lixo é, o, é onde está encontrando o maior foco atualmente. É o terreno baldio que fica jogando as coisas, não deveria jogar. Às vezes, joga no vizinho, da, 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 no lado da sua casa. Então, esse trabalho todo. De prevenção deve ser feito com mais eficiência possível. Eu penso, doutor Luiz, que desse volto a dizer, é o maior recado para a população toda. Né? É uma doença que pode ser uma doença grave, pode levar ao óbito, pode deixar sequelas graves, e ela só pode ser evitada se nós não formos picados pelo mosquito. Então nós temos que acabar com o mosquito, porque não temos vacina para esta doença, não há medicamento que vai interromper a doença. Uma vez instalada, o que nós temos, a medicina tem para oferecer, é uma condição para evitar que ela evolua mal. Né? Agora, é a, a prevenção é que é o caminho. A prevenção é a prevenção em relação ao Aedes aegypti, ao mosquito. Então tudo aquilo que já se falou em dengue, Toda a prevenção que se fala em relação à água parada, o pratinho da, do vaso de planta, né, é o copinho de plástico, a tampinha de plástico, o lixo, tudo que acumular um pouco de água é risco para a proliferação do mosquito. É a caixa d'água destapada, é o vaso que fica ali parado. Então, eu acho que cada um tem a sua responsabilidade, sobretudo nessa faixa em que nós temos pacientes muitas vezes idosos dentro de casa, gestantes, crianças. Então, o adulto, o responsável pelo gerenciamento dessa casa é sim o responsável em também promover a limpeza do seu terreno e divulgar isso com seus vizinhos, evitando assim a proliferação do mosquito, consequentemente a incidência dessa doença, que lembro mais uma vez, doutor Luiz José, isso é muito importante. Nós já estamos em uma epidemia. Então, Todos devem ter esse cuidado. Doutor então, Luiz José, a gente está nesse momento que é um momento de grande preocupação da, da população, mas há uma previsão, já que vocês é, controlam né, essa questão dos índices de infestação e tudo, há uma previsão de redução do número de casos já nesse período de inverno ou ainda é muito cedo para se pensar em redução? Em 2014, nós tivemos uma epidemia que começou nessa época sobre o tipo 4. Na época, a gente achava até que no inverno ia dar uma caidinha. Mas eu tive olhando o gráfico recentemente e manteve o inverno todo, o mosquito se adaptou ao inverno, manteve alto, mesmo porque a gente não tem um inverno rigoroso aqui, a temperatura durante o dia... É que... Tem ficado na casa dos 30 graus. É um Exato. verão em muitos lugares. <laughs> Nesse, é, a parte da tarde, o dia é calor, às vezes faz um frio à noite. Né? É. Mas o dia é calor. Então o mosquito tem tudo que ele quer: umidade, calor, é, ter água limpa e prolifera. A estrutura é, é, do nosso país é, é, é habitacional, é, é, é infraestrutura é adequada para ele prolongar, fazer a proliferação. Então é difícil. Combater o mosquito geralmente é difícil. O nosso município em particular. Campus tem 4.070 quilômetros quadrados. É o maior município do Estado do Rio. Já foi o maior do Brasil quando tinha Italio e Cardoso. Mas hoje é o maior. Então, e tem nove municípios de divisas. A circulação de pessoas é muito intensa, porque Campos, queira ou não, é um polo de saúde, é um polo universitário. Então a circulação de pessoas aqui é muito grande. Quer dizer, então a tendência ainda é de ter um aumento de casos nesse período. E depois então começar a, a declinar. Oh, o começo, nós chamamos a atenção, era em abril. Né? Maio, o gráfico ficou mais alto, junho foi mais alto. Pelo que eu estou vendo, julho vai ser mais alto que junho. Então, até dar o pico descendente, a gente não sabe se vai ser em agosto ou se vai ser setembro. Vai, se tiver, vai ser pouquinho, vai manter alto. Então, só se tiver um movimento muito grande de diminuição de focos. Se a gente conseguir, mas só que está em tranca hora, entra um bairro. Então, a gente está observando pelo atendimento que agora entrou casas, entrou Travessão, são distritos enormes. Então, é, provavelmente vai espalhar para a população toda de lá. Então, é realmente a situação é preocupante, a gente que conhece um pouquinho de epidemiologia sabe que vai espalhar, vai, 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 vai entrar nos, no, nos distritos que hoje não está tendo. Então, doutor Luiz José, mais uma vez, eu sei que o senhor está empolgado envolvido nesse processo, né? No processo de prevenção, inclusive, é, envolvido com o poder público, que é uma responsabilidade também muito grande nesse processo né? é, dessa é, limpeza, enfim, de fazer o serviço que fazem mesmo, mas não é só o poder público. Eu quero alertar mais uma vez, doutor José, eu tenho certeza que esta curva ascendente da epidemia, esse aumento progressivo dos casos, ele só será interrompido com a ação de todos. Cada um se responsabilizando pelo seu espaço, acabando com os possíveis focos de mosquito nas suas casas, nos seus quintais e também na vizinhança. Eu acho que só assim, doutor Luiz, é que a gente consegue efetivamente diminuir esta incidência assustadora, eu diria, é, da chikungunya que nós temos no momento na nossa cidade. Gostaria que o senhor reforçasse é isso, perfeito, porque eu acho que é o ponto perfeito. mais importante. Você colocou que tem. perfeito, é isso aí. Né? Esse é o trabalho que tem que fazer: os professores, a associação de moradores, nós precisamos da comunidade num todo né? laios, outro igrejas. Eu acho então, que tem que ter uma, uma participação nasciça de toda a comunidade. É, tem que ter uma participação de toda a sociedade nossa organizada, dos polos né das pessoas as escolas as crianças envolverlas também nesse processo eu acho que se todos ficarem envolvidos com certeza a gente teria aí um, um futuro melhor em relação a essa perspectiva de um aumento progressivo desses casos bem a gente está chegando ao final do nosso tempo aqui mas eu gostaria que o doutor luiz josé frisasse né para quem está nos acompanhando é, que sintomas iniciais né, podem ser percebidos e em que tempo a pessoa deve já buscar o atendimento médico. É, o início começa sempre com uma, um mal estar, como dor no corpo, dor de cabeça, febre. Mas tem outras doenças que dá o quadro de febre, dor de cabeça. Por isso que tem que no, a gente aconselha sempre ir ao posto mais próximo da sua residência. Tem, é, para ver que isso não é uma infecção bacteriana, que às vezes é um amigo da pode ser uma pneumonia, né, pode ser outra doença. Mas se esse quadro persistir e avançar, passar a ter lesões de pele é, pelo corpo, se raste né, que dá na perna, no corpo, coceiras e dores articulares, aí sim deve procurar o, o nosso serviço que vai ter que fazer exame para a gente ver qual o diagnóstico, se é de convênio aí procurar o... O, o serviço adequado. Agora, o início, o tratamento do início, os primeiros 10 dias, é com analgésico analgésicos potente De cara é de pirona, pode tomar quem não é alérgico, pode tomar de pirona. Tomar anti não é adequado, porque a gente não sabe como está o fígado, tem que ver, paracetamol também não deve usar adequadamente, assim, sem ter exames. Agora, é, com a subaguda, que vem com dor, se arrastando com dores articulares intensas. Só tem melhor se tiver um pouquinho de corticóide. Pode ser até dose baixa, mas tem que entrar corticóide. Okay. Eu gostaria só de lembrar, doutor Luiz José, como todas essas viroses, o risco que tem de dar automedicação. Como o senhor falou, de preferência a de pirona, no caso de febre, que todo mundo vai passar mal, tem a febre, mas principalmente também evitar... A aspirina, né, doutor? O ácido acetil salicírico também não deve ser usado, como também todos esses anti-inflamatórios não hormonais também devem ser retirados da prescrição no caso do quadro febril, aquele estado de virose, mal-estar geral que normalmente acontece. No início desses quadros. Certamente, e procurar o um médico, né? Procurar o um médico tem a orientação visão. correta. Doutor Luiz José, muito obrigado por sua participação mais uma vez conosco aqui. Esperamos que o senhor retorne aqui para nos fazer um relato dos números gerais, mas já com uma redução de casos, né? <laughs> é. Muito um obrigado né? também. É o que é. todos nós esperamos. Novo centro de diagnóstico por imagem Unimed Campos. Ressonância magnética de alto campo, tomografia computadorizada multislice, raio-x, endoscopia, colonoscopia e outros. Novo centro de diagnóstico Unimed. Cuidar de você. Esse é o plano Unimed Campos. Guarde seus exames antigos. Eles valem muito. Fazer exames exige tempo e é um pouco desconfortável. E se o seu plano tem coparticipação, uma parte do custo é cobrada de você. Guarde todos e leve para o seu médico na próxima consulta. Ele vai avaliar se você precisa de novos exames. Às vezes, os que já fez são suficientes. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed. E agora mais um episódio da nossa série de cuidados com os pequenos nesse período do ano, com a doutora Helen Ramos. Confira! Olá! Eu gostaria de falar mais um pouquinho em relação aos cuidados, de uma forma geral, com as crianças no verão, focando em relação à prevenção de acidentes também. Além dos acidentes como... Exposição ao sol e queimadura, insolação, afogamentos. Nós também temos outros acidentes que acontecem nessa época do verão. Um deles é o acidente de carro. A maioria das pessoas vão viajar com seus filhos para outros lugares, infelizmente ainda tem muita imprudência, ainda existem motoristas que bebem, dirigem, então todo cuidado é pouco. A criança tem que ser transportada no veículo sempre na cadeirinha. Sempre, para cada faixa etária, há uma indicação específica. Os bebezinhos do bebê conforto, as crianças um pouco maiores na cadeirinha, os maiores de 6 anos, de 4 a 6 anos, dependendo do fabricante, no assento de elevação e os maiores de 8 anos com o cinto de segurança. É fundamental. Acidentes graves podem acontecer se a criança não estiver com essa proteção adequada. A criança pode chorar. Fazer birra, espernear, mas nunca, jamais retire seu filho da cadeirinha ou do assento de elevação ou do cinto de segurança com o veículo em movimento, porque pode ocorrer no um acidente e ser fatal. Então, é uma causa evitável, vamos proteger. E outro acidente que também acontece: final do ano, as crianças ganham muitos presentes, podem ganhar bicicleta, skate, patins. Infelizmente, acidentes como queda, fraturas, é mais frequente. Toda criança que for utilizar algum desses equipamentos, deve usar os itens de segurança, que é capacete, cotoveleira, joelheira, para evitar os acidentes. Então se você, tio, tia, pai, mãe, vovó, vai comprar algum desses presentes para o seu neto, sobrinho, filho, dê os itens de segurança. Ou se você não puder dar os itens, fale para a família para comprar os itens de segurança. Para criança, assim que for começar a utilizar, já usar os itens de segurança. E sempre ter aquele cuidado de ver qual é o local que a criança vai brincar com esses equipamentos, para não correr o risco de um acidente, um atropelamento. Então devemos tomar muito cuidado em relação a isso. E uma pergunta que sempre acontece: e se meu filho se queimar, o que, que eu vou fazer? em relação à queimadura solar, que infelizmente às vezes acontece por um descuido, mesmo sem querer, pode acontecer. Seu filho pode se queimar, ficar todo vermelho, aí depois vai evoluir com descamação. Quem nunca passou por isso, mas infelizmente as crianças podem passar, e cabe a nós, pais, termos o cuidado de deixar que isso não aconteça. Mas se acontecer, o que você deve fazer? De uma forma geral, Lavar a criança sempre com água mais fria, pode fazer compressa fria nas regiões afetadas, usar um hidratante à base de água. Então converse com o pediatra para ele poder orientar o melhor de acordo com a idade do seu filho para tentar recuperar essa pele e evitar após uma queimadura solar nova exposição ao sol para não piorar. No coma bem e viva melhor da semana, tem receita saborosa de rabanada, mas com os devidos cuidados nutricionais. Vamos conferir. Hoje nós vamos finalizar a nossa sequência de receitas para o Natal. Nos últimos programas você aprendeu receita de entrada, acompanhamento e prato principal. E hoje é a vez de você aprender a sobremesa para a sua ceia de Natal. E nada melhor do que fazer uma sobremesa já bastante conhecida e tradicional desse feriado, que é a rabanada. Só que aqui nós vamos preparar de uma forma diferente para que ela fique ainda muito saborosa, mas ainda mais saudável. Para essa receita você vai precisar de 6 pães integrais, um ovo, 200 gramas de creme de leite light, uma colher de sopa de açúcar mascavo. Aqui eu estou utilizando o mascavo, mas você também pode utilizar o açúcar demerara ou de coco. Uma pitada de noz moscada ralada, uma colher de chá de essência de baunilha e canela a gosto para polvilhar. O passo a passo para essa receita é muito simples. Nós vamos misturar todos os ingredientes, menos o pão e a canela, até que essa mistura fique homogênea. E depois nós vamos mergulhar os pães nessa mistura. serem mergulhados na mistura, nós vamos levá-los para uma forma já untada com óleo de coco e vamos por fim polvilhar um pouco da canela e levar ao forno por cerca de 5 minutos até que eles fiquem douradinhos. É a nossa rabanada pronta, a sobremesa para a sua ceia de Natal. Aproveite essa e as dicas dos programas anteriores para ter uma ceia de Natal ainda mais saudável. Chegamos ao final de mais um programa Viver Bem Unimed Campos. Você confere todos os nossos programas em nosso canal no YouTube. Unimed Campus RJ. É só acessar. E todo domingo, às quatro da tarde, pela Plena TV, tem programa inédito. A gente se vê.